God save the Queen. É isso aí. Valendo. Qual é, Pereira? É você, Pereira. Deus salve a rainha. Deus salve a rainha. Grande Pereira. Deus salve a rainha. Obrigada, meus bravos. Deus abençoe vocês todos. Já devia ter chegado, né? A toast to the Queen. Esse eu mesmo faço. E aí, chefinho, vivo na bancada, valendo. Uma torrada para a rainha. Torrada? Menina, o homem tá nervoso. Também o Ferreirão não chega nunca. Tá demorando. Tá nervosa, né? Eu tô. Se buba, menina. Toma. Come esse docinho. Sou eu mesmo que faço pra vender aqui. Os quindins de aiá. Como é, como é, como é? Os quindins de aiá. Se você passou no teste, você deve ser boa. Muito boa. Senão eu não ganhava o papel nessa moleza. No meu primeiro dia eu também fiquei nervosa. Eu achava que nunca ia conseguir olhar o texto e a tela ao mesmo tempo. E ainda por cima interpretar o personagem. Muita coisa ao mesmo tempo, né, Adelaide? A nossa arte é muito delicada. Nós damos alma aos personagens. Somos nós que, com uma simples inflexão, corrigimos as besteiras que as atrizes fazem. Nós é que transmitimos as mensagens do autor. Pensei que fosse o Correio, Adelaide. O que seria da Meryl Streep sem a minha voz? Olha, uma vez, quando eu era Elizabeth Taylor... Aurora! Adelaide! Ô, doutor Ferreira, valei-me meu São Pancraço. Ô, meu Deus do céu, chegou... Isso daí é... Chegou, Pompeu! Chegou! Preciso de uma de vocês. Chegou? The Mary Shadow Show, em nova fase. Valendo! Take five, take a break, get high, and straight for the stars. Be a part of the dream, be a part of the team, no matter the challenge of life. But if you need a friend indeed. Consegui os direitos da série por mais 2 anos. Ela continua sendo nossa. Oh, meu Deus. Nem dá pra acreditar. Ai, que besteira, Adelaide. Uma série de televisão como outra qualquer. Nada demais. Como nada demais? Janete tem razão. No fundo, o que que tem? Tem sim. É do caralho. Ela devia estar aqui com a gente. Quem? Mary Matos. Ela foi a primeira brasileira a dublar a Mary Shadow, não foi? Primeira e única. Sabe de uma coisa? Você até que se parece um pouco com ela. Puxa! Bem que ela podia estar aqui com a gente, a Mari Alva. Mari Alva? É. Quando ela apareceu, não se chamava Mary Matos. O nome dela era Mari Alva. So happy today. Mari Alva. É você, a sua vez. Valendo! I feel so happy today. Ih, errou. Não, isso é o que ela diz. Você está aqui exatamente para dublar isso em português. Me sinto tão feliz hoje. Eu sei. Desculpe. Primeiro dia, né? Marca assim, meu bem. Ajuda. É que eu tenho muita facilidade para ler os lábios. E depois em inglês fica tão mais bonito, né? Fica. Agora na língua aparte. Valendo! Me sinto tão feliz hoje. Isso. Se não der certo, Juanita, eu te mato, certo? Sempre deu. Sempre deu, senhora. Tá curto. Hein? Tá um pouquinho fora de síncro. Tá faltando uma batida, ó. Quer ver? Salgado, põe de novo. Não é? É. É. Ok, chefinho. Se não der certo, Juanita, eu te mato, certo? Sempre deu. Sempre deu, senhor. Viu?
Eu não disse? Outra vez. De novo, Sol. Ok. Valendo. Sempre deu. Sempre deu, senhora. Mesmo com americanos? É infalível, senhora. Teve uma gringa que reconquistou o marido e viveu com ele mais de 30 anos. 30? Craque. Yes, chefinho. Pra mim, continua fora de sincro. Tanto faz, é a mesma coisa. Agora, senhora, tem que beber e soprar para cima. Depois a senhora quebra o ovo. Tem certeza, Juanita? Meu povo faz isso há vários séculos, senhora. Claque. Hi, honey. Pereira e as meninas. Um bigo na bancada, galera. Pereira. Anda, Pereira! Olá, querida. Sim, meu bem. De responder? Claro que sim. Desmanhe! Claque, veja isso, querida. Eu achei a roupa do tio Mark no sótão. Não é maravilhosa? Que ótimo! Senhora, a senhora tem que quebrar o ovo para dar certo. O ovo, senhora. 30 anos. Certo? Tá bom. Morreu por hoje. Primeira coisa inteligente que se disse hoje por aqui. Aí. Não ficou bonitinho? Sério. É a primeira vez que eu faço o papel principal. Devo isso a vocês dois. A minha parte eu quero em grana, meu bem. Ah, você não me deve nada. Dalila que indicou você. Pra não ficar sem meu salário, de tanto emprestar dinheiro pra ela não morrer de fome. Olha, você foi muito bem. Você tem muito talento. A coisa vem aqui, de dentro. Obrigada pela força. Gente, olha só a capa que eu fiz pro liquidificador dela. Não ficou bonitinha? É, tão barato. E agora eu vou fazer uma muito maior pra televisão. Vai ficar chiquérrima. Então tchau, hein? Tchau. Tô estrompada. Tchau. Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã. Olha, não vou me sair por aí pela noite, hein? Nada de boi-meia que amanhã tem mais. Ai, cuidado com a chuva. Chuva fina estraga a voz. Vá pra casa descansar. Ela não fez outra coisa na vida. E meu óculos, gente. E você? A sua esposa está em casa lhe esperando? Não, eu nunca me casei. Né? Quer dizer, eu tive vários casos, mas eu nunca encontrei a mulher dos meus sonhos, aquela que me satisfizesse plenamente. Chefinho, por que não experimenta um rapazinho? Ai, o senhor... É a primeira vez que nós trabalhamos juntos e eu quero que o senhor saiba que é uma honra pra mim. Eu sou sua fã. Lá no interior onde eu morava, eu vi todos os filmes que o senhor fez quando era ator. Quando era ator? O senhor podia me dar umas dicas, né? Porque um dia eu queria ser uma estrela, assim, que nem o senhor. Boa noite, Maria Alva. Maria Alva? Isso não é nome de estrela. Ava, Rita, Lana, e aí? Não, nenhum desses. Ah, meu bem. Ah, por favor, Dalila, um pouquinho mais. Elizabeth. Jane. Bridget. Ué, que isso? Ah, é um assalto. Greta, Marlene, Mary. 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 Como ela, Mary Matos. Mary Matos. A star is born!
Não. Gabriel. Para, Gabriel. Gabriel, por favor, Gabriel. Acabou? Alô, aqui é da casa de Mary Matos e isso é uma gravação. No momento, Mary Matos não está em casa, mas você pode deixar o seu recado após o sinal eletrônico. Obrigada e atenção. Bip, bip! Desculpa, foi engano. Qual é, Maria Alva? Que papo é esse? Você não se chama Mary Matos e nunca teve secretária eletrônica? Se tivesse, vem pra cá. Não, Wallace. Hoje, não. Mas como? Hoje é quinta-feira. Tchau, WC. WC, não. Wallace Caldeira. Wallace Caldeira. Fim da gravação. Bip! Maria Alva! Maria Alva! Descobri a linguagem do cinema nos anos 60. É claro que... a megalomania dizer que o cinema brasileiro mudou tudo. Isso não é verdade. Agora, o cinema brasileiro estava dentro daquela referência dos anos 60. E como o cinema. Pois é, eu acho que uma da cama? Não. Não me tirou da cama, não. Por quê? Olha só o que estava me esperando. Outra carta? Esse cara não desiste. Tá legal, dá um pulo aqui. Se os homens me veem aqui, vão pensar que é assalto. I'm still missing you.
Eu ainda sinto falta de você. Ah, lê traduzindo, meu bem. Não entendo nada de inglês mesmo. É, as noites de Acapulco não têm tantas estrelas quanto as do Rio de Janeiro. Mesmo assim, nelas eu posso ver o brilho dos teus olhos. Nossa, que paixão, hein? É, esse cara é doidinho por mim. Alô, Mariel? Alô, alô, alô! É, estou juntando dinheiro para passar um outro carnaval no Rio e te encontrar de novo. E I want to marry you. Tá te pedindo em casamento. Só se for pra morar na América, aí eu vou. Porque pra morar aqui não vale a pena, né? Depois eu prezo muito a minha liberdade. Já pensou você ficar esbarrando em casa toda hora com uma pessoa que nem seu parente é? Bom, aí vem assinatura, endereço, né, etc e tal. Ué, Acapulco. Acapulco não é no México? É. O David é americano, mas ele teve que sair dos Estados Unidos e depois não deu mais pra voltar. 171, né? 171? É, estelionato. Lá eu não sei qual é o número, mas dá no mesmo, né? Engraçado. Eu nunca tinha notado esse sinal no seu rosto. Não? Olha lá, você deixou o telefone fora do gancho. Alô? Mariel, é você? Não tem ninguém em casa, Wallace. Nem nunca mais vai ter. Hoje é quinta-feira, boneca. É o nosso dia. Bem, eu tô te esperando no lugar de sempre. Cheio de saudade. Ouve só. Quando eu estou aqui, eu vivo esse momento lindo. A nossa música. Cinco anos que toda quinta-feira ele jura que vai largar a mulher e ficar comigo pra sempre. Há 5 anos que eu espero. Umas 265 quintas-feiras. Mas agora chega, viu, Wallace? Não tô mais a fim de me humilhar. Agora eu sou a Mary Shadow. Agora eu tenho mais chance de ser alguém na vida. Mariel. Mary Mack. Se amarra nesse cara mesmo, né? Ele me conheceu em Campos. Me viu na peça que a gente fazia na igreja de lá na Semana Santa. A Paixão de Cristo. Eu fazia a Maria Madalena, a pecadora arrependida. Me apaixonei por ele à primeira vista. Eu achei ele a cara do William Holden. Mas por que você não dá uma decisão nele? Não consigo, Dalila, não consigo. Ele chega perto de mim, me abraça, me beija, me aperta, me chama de boneca. Eu não resisto. Faz como na dublagem. Decora um texto, fica firme. O resto é talento. Como é mesmo, hein? A coisa vem aqui de dentro. Não pense que sou propriedade sua só porque topei vir de Campos atrás de você. Eu tenho dignidade e posso muito bem viver sem o que amo. Dessa vez, Wallace. É pra valer. Tá ótimo. Toma. Não, não, não precisa. Tá tudo aqui. E aqui. É aqui? Não. Escuta, você nunca me disse o que esse cara faz? O Wallace? Ah, ele mexe com comércio exterior. Deve dar uma grana preta, hein? É. Fica firme.
vamos. Ai, ai, vamos. Ai, sim, sim. Ai, não. Ai, sim. Ai, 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 ai. Quinta-feira que vem não vai dar, boneca. Eu tenho que levar um grupo pra Disneylândia. Wallace. Wallace. Não pense que eu sou propriedade sua só porque topei vir de Campos atrás de você. Eu tenho dignidade... E posso muito bem viver sem o que amo. E dessa vez, Wallace, é pra valer. Eu já tinha te dito isso antes, né? Toda quinta-feira. E eu sempre te mostro isso, isso. Duas passagens de avião e dólares. Lê aqui. Eu sei isso de cor. Wallace Caldeira, Marialva Matos. Todo ano eu renovo as duas. E junto mais uns dólares pra viagem. Essa é a garantia de que eu não tô enrolando você, boneca. Eu não posso largar minha geração sem mais nem menos. Eu sou um pai de família. Eu tenho filhos para criar. Mais tarde, quando eles crescerem, eu largo tudo isso aqui e fujo com você para os States. Para sempre. Eu juro, boneca. Quando eles crescerem? Mas todo ano nasce mais um. Eu vou-me embora, não quero te ver nunca mais. Ai, ai. Não faz isso comigo, boneca. Meu coração, você sabe que eu não tô bem. O que foi? Eu fico contando os dias pra nossa segunda lua de mel. Nós nunca tivemos uma primeira, Wallace. Como não? E o fim de semana em Campos, quando nos conhecemos? Fazia 20 anos que eu não sabia o que era homem. Ai, fui me apaixonar logo por você, Wallace. Ah, meu Deus do céu, como eu sou burra. Que pinta é essa que apareceu no seu rosto? Uma pinta, Wallace, uma pinta. Não, é um tesão. Ah, meu Deus do céu, como eu sou burra, meu Deus. Não. Alô? Departamento de Polícia? Sim, aqui é a senhora Shadow falando. Alguma notícia dele? Oh. Fique calmo, senhora. Ele chega já. Estamos casados há 10 anos, Juanita. E ele nunca chegou tão tarde em casa antes. Nunca. E agora, o que é que eu faço? Não se pode confiar num homem que se atrasa tanto. Só pode ser culpa dessas bruxarias latinas, certo? Não se preocupe, senhora. Tenho certeza que ele chega já. Como você sabe? É intuição feminina. Claro que... Yes, chefinho. Tá bom, né? Tá uma merda, mas tá bom. Valendo! Por favor, senhora, não chore. Se a senhora chorar, Juanita chora também. É você. Eu sei. Por que mulher tem que sofrer tanto por causa de homem? É isso? Eu sei, mas eu não tô sentindo. Você não tá sentindo? É. Aqui dentro. Fui eu, desculpe. Barriga vazia. Como aqui dentro? Eu preciso de uma motivação, entende? Qual é a minha motivação? O salário no fim do mês, meu bem. A sua motivação? É. Aquilo que eu tenho que usar da minha memória emotiva para me identificar criticamente com o que o meu personagem está sentindo. Entende? Desculpe.
Eu sou uma atriz. Eu sou uma atriz, Pompeu. Eu sou Papai Noel, porra. E agora, Feline? Eu sei uma história. Me diga alguma coisa que me emocione, que me faça sentir como ela. Alguma coisa triste, sentida, pungente. Bom, você pode se lembrar do seu namorado, quando você tinha 16, 17 anos, em Campos. É, Gabriel, se lembra, né? A motocicleta. Marialva. Marialva tomou ônibus para casa no posto de gasolina. Ok, Pereira. Vamos justificar essa fortuna que tu ganha. Comigo na bancada. Valendo. Olá. Eca. Foi aqui que perderam o marido? Desculpe. Naquela noite, o Gabriel tinha me levado ao meu primeiro baile de formatura. Ele estava lindo no smoking do pai. Eu tomei umas Cuba Libres, a gente dançou Lover. Eu fiquei meio tonta. Aí a gente saiu do baile. A gente transou à beira do Rio Paraíba. Bem embaixo da ponte. Era minha primeira vez, mas eu nem fiquei nervosa. Aí, quando a gente acabou de transar, o Gabriel começou a se exibir pra mim em cima da moto. Eu tava tão apaixonada, tão feliz, que nem vi o caminhão do lixo dobrando a esquina. Morte instantânea. O Gabriel morreu como um artista, se exibindo pra mim. Cerveja aí, por favor. Geladinha? Só se for agora. Você se lembra onde estava há 5, 10 anos atrás? Claro que não, né? Mas eu me lembro. Eu me lembro onde eu estava em cada minuto de todos os meus dias durante quase 20 anos. Sabe por quê? Porque eu estava sempre no mesmo lugar. No meu quarto de solteira em Campos. Fazendo o quê? Lendo revista, vendo televisão, estudando inglês. Qualquer coisa que eu pudesse fazer sem precisar sair de casa. Depois que o Gabriel morreu, eu só saía de casa para ir à igreja. Suplício de uma saudade. O quê? Love is a Man of Splendor, sim. É um filme, tua história me lembrou. Ah, era assim? Não exatamente, mas tem a ver. O clima. Jennifer Jones e William Holden. Wallace é a cara do William Holden. Wallace? É, mas ele se acha parecido com Indiana Jones. Mas o nome dele não era Gabriel? Não, o Wallace é outro que eu conheci muito mais tarde. Cerveja aumentou de novo, né? Bom.
Olha, o meu depois eu te pago, hein? Faço questão. Não quero que digam por aí que eu ando corrompendo meu diretor. Polícia! Todo mundo no mesmo lugar. Quem não deve, não teme. Vamos dar uma geral. Dá um time, capitão. Tenente. Primeiros crioulos. Revista Primeiros Crioulos. Olha nós lá. É. Se não der certo... É, como é mesmo que se escreve 60? Sempre deu 60. Faz 2 de 30. Eu gostaria de fazer um filme com você. Filme? Você faz filme? É, eu tenho uns projetos. Sabe, você estava certo. Olá, querida. O quê? Sim, meu bem. Você é uma atriz. Você nasceu para ser uma grande atriz. Querida. Eu posso ver em você o brilho de uma estrela. Que ótimo! Quem é que delinque, hein? Quem precisa? Os pobres. Certo? Quer dizer, rico também delinque. Mas aí já não é com a polícia. Dá um croquete aí. Aí. A casa aqui é limpeza. Ninguém tem nada em riba, não. Aqui é todo mundo caretinha, capitão. Tenente, porra! Porra! O senhor tem identidade? Tem certeza, não é? Meu povo faz isso há vários séculos, senhor. Sou eu. Onde? Lá na TV. Sou eu. Sei. Porra! Um ovo, senhor. Aí, capitão. Eu não tenho nada a ver com esses marginais, não. Meu negócio é vender buchada. O senhor me desculpa me meter na sua vida, mas eu acho que o senhor tá com cisco no olho. Depois que cheirava, jararaca, deita e corre. Você pensa o quê? Que seu amor justifica qualquer sacanagem? Que sua paixão justifica tudo? Pá! E vai embora. E ela fica sozinha no jardim da mansão em que morava. Grua, câmera sobe. E ela chora muito. Ela acha que tudo acabou, que não vai encontrar ele nunca mais para desfazer aquele terrível mal-entendido entre os dois. Mas aí, quando menos espera, pá! Ele aparece no portão diante dela e buzina 3 vezes. Pá, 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 como fazia sempre. Ela não acredita que é ele, mas ele está lá parado diante dela. Aí ela enxuga as lágrimas, aí ela corre pra ele, câmera sobe, e ela pensa, será um sonho, será um fantasma? E era um fantasma? Não, claro que não. O filme tem que dar dinheiro, tem que ser popular, era ele mesmo. Mas aí eles se abraçam, entra a música que ele tocava pra ela no piano. Bom, eu tô bolando um lance aí pra politizar mais esse final, uma espécie de alegoria. O que você achou? É lindo. Bom, já é tarde, né? Amanhã a gente tem muito trabalho. Eu queria te dizer uma coisa. O quê? Nada. Olha, o seu filme... Ele é lindo. Ah, desculpa, eu não sei falar sobre essas coisas. Eu sou muito ignorante. Tirar a louca.
Boa noite, coronel. Como é que você adivinhou que era eu? É pelo pijama, coronel. Você não veio pra brigar comigo, né? Dalila, você pode ver em mim um brilho de estrela? E faz um quatro aí, mulher. Não, Dalila. Eu nasci pra ser uma grande atriz. Só que eu acho que já perdi muito tempo. Ah, agora eu tô entendendo essa história de estrela. Ah, que gracinha. Ah, meu Deus do céu. Coronel? Ele agora fica dando choque elétrico no gato. Sabe que às vezes eu tenho medo dele? Minha mãe foi cozinheira do coronel. Ele me criou desde pequenininha. Agora eu tenho que cuidar dele, né? Quando sair, é só bater a porta, tá? Dalila? Posso dormir aqui com você? Faz um tempão que eu não durmo abraçada com alguém. A instalação elétrica não deve ter aguentado. Nem o gato. Amanhã eu troco o fusível. Vamos dormir. Mariola. Você deve estar sem saber se é pior amar sem ser amado ou ser amado sem amar, não é isso? É isso mesmo. Senhora, está zangada com Peri? Tô muito zangada com Peri. E por que, senhora? Porque Peri é mau e ingrato. Em vez de ficar perto da sua senhora, vai caçar com risco de morrer. Mas Ceci desejou ver uma onça viva. Ah, então não posso gracejar. Basta que eu te peça alguma coisa para que tu saias correndo atrás dela. Então se você achou bonito o bocado do chefe, ele não foi buscar? Conventura. Um animal feroz é a mesma coisa que um bocado? Tudo é um beijo, deixa de estar no prazer. Ele ia buscar. Você leu direito o anúncio do jornal? Li. Por quê? Ele morreria. Só tem adolescente. Deve ser pro personagem. E daí? Uma atriz de verdade pode interpretar qualquer papel. Olha lá. Olha, Yara. Isso é ridículo. Vamos embora. Eu não vou. Mary Matos! Sou eu. Sou eu. Vem.
uma velha, não é melhor dispensar? Ô, minha senhora! Hum? Deve estar havendo algum engano. Isso aqui é um teste para o papel de Ceci, do Guarani, de José de Alencar. Eu sei. Ceci é a jovem aristocrata por quem o índio Peri se apaixona. Uma adolescente. Ai, é uma linda história de amor, não? Quantos anos a senhora tem? Eu fiz teatro amador lá na cidade de onde eu vim. Aí, quando eu cheguei ao Rio, uma amiga minha me levou para fazer a dublagem. Aí, o senhor sabe, por causa do teatro que eu fiz em Campos, eu pude me sindicalizar. Então, eu tenho todos os meus papéis em ordem. Mas quantos anos a senhora tem? Eu? 22. Quantos? 32. 37. 43. Sabe? Por favor. Faz aí com ela. Mas... deixa ela fazer. Alô? Vou aproveitar para marcar essa luz. Senhora, está zangada com o Peri? Estou. Estou muito zangada com o Peri. E por que, senhora? Porque Peri é mau e ingrato. Em vez de ficar perto de sua senhora, vai caçar, com risco de morrer. Ceci desejou ver uma onça viva. Então não posso gracejar? Basta que eu deseje alguma coisa para que tu corras atrás dela, como um louco? Quando Ceci achou bonito o cocar do chefe, Peri não foi buscar? Porventura, um animal feroz é a mesma coisa que um cocar? Tudo é o mesmo, desde que te cause prazer, senhora. E se eu te pedisse aquela nuvem? Peri ia buscar. A nuvem? E como a nuvem não é da terra, e o homem não pode tocá-la, Peri morreria e ia pedir ao Senhor do Céu a nuvem para dar a Ceci. You supposed to be working today? Eu nunca vou ser uma estrela. Oh, come on, that's not the only way to be happy. Nunca ninguém vai achar graça em mim. Somebody's in love with you. I mean, really in love, right? Love, love, love. Será que todo mundo só pensa nisso? Fala em português, anda. I can't. Eu tô aqui, vai. Oh, yeah. Ready? Valendo! Esse cara, Wallace, ele é mesmo um bom amante, não é verdade? Duas vezes? Três vezes? Não. Ele é só uma data, certo? Data? Data? Que data? Data nada. É programa, namoro, encontro. O que eu sei somente é que você é um mente. Que mente inconsciente. Que música é essa? Mas como é que você sabe cantar uma música em português? I don't. Hey, you didn't dub me. And if you don't dub me, I'll use subtitles. Desculpe, eu me distraí. Ok, let's try again. Valendo! Não sei. O que eu sei somente é que você é um ente. Que mente inconsciente. Você não devia deixar a Juanita se meter tanto assim na sua vida, viu? Não vai dar certo. You know, when I was a little girl, I used to imagine that at night, after all the movie theaters were closed, the characters that used to be in the films would sort of hang around there. Right? Strolling around the projection room, eating popcorn, chatting, bragging about their adventures. And they were pirates, princesses, cowboys, detectives, vamps, ghosts of the movies that were being shown.
não tô te entendendo. This guy Wallace, he's a ghost from your movies. But not the other guy. He's for real. Supões que eu deva conhecer o teu texto e não você o meu. I'm not acting. Por que você disse isso do Wallace e do Pompeu? Tô gastando muito mais plástico do que eu tinha combinado, hein? Vai! Eu pago a diferença, unha de fome, que eu quero que fique do tamanho certo. Certinho, minha filha. O da televisão não ficou? Então. Esse aqui vai ficar ótimo. Aí, chefe, por que é que não encomenda um pra você pra cobrir o teu carro novo? Já medi a tua geladeira mais de 20 vezes. Gostou? Vem, filho. Que você é um ente que mente inconscientemente, mas finalmente, não sei porquê, eu gosto imensamente de você. O que eu sei somente é que você é um ente que mente inconscientemente, mas finalmente, não sei porquê, eu gosto imensamente de você. Ela trabalhava em teatro de revista quando nos conhecemos. Isso há muitos anos atrás. Eu era adolescente. Ela foi a minha primeira experiência com uma mulher de verdade. O senhor acha que ela pode dublar a filha do chá, doutor Ferreira? Voz de criança é sua especialidade, né? Aliás, sempre foi. Involuntariamente faço cara de contente, pois sua maior mentira é dizer a gente que você não mente. Já podemos trabalhar. A estrela, enfim, chegou. Essa é uma amiga do Ferreirão. Tá no lugar da Yara. A Yara telefonou dizendo que não vai mais aparecer. Ela passou num teste. Ganhou um papel na peça O Guarani. Eu preciso falar com você. O quê? Ah, Pompeu, eu preciso de alguém que encha a minha bola. Alguém que vá buscar pra mim um cocar de chefe. Uma onça viva. Uma onça viva? Uma nuvem. Tudo que me causar prazer. Maria Alva, você não tá namorando um índio, tá, meu bem? Formidável, não? Maria Alva! O que você está fazendo aqui? Chuva fina estraga a voz. Não está chovendo? Não. Você não é um fantasma, Pompeu? Eu não. Quer dizer, eu acho que não, né? Você tem certeza que me ama? Claro. Você me ama mesmo? De verdade? Vamos voltar pro trabalho, o pessoal deve estar esperando.
Vai dar tudo errado. Ih, não tem mais ninguém, foi todo mundo embora. Tanto melhor. Só, o que é que tem? O Merichardo tá indo bem, o Ferreirão tá todo satisfeito, vai comprar mais uma dúzia de episódios. A gente tem dinheiro pra muitos meses, grana garantida. Esse papo de grana te enche o saco, né? É, você tem razão. Dinheiro é feito sexo, fazer é ótimo, mas falar do assunto é muito deselegante. Quando a gente fizer meu longa, nós vamos morar num hotel como este. 6 estrelas. 5 do hotel e mais uma. Disse é perigoso a gente ser feliz. Deixa eu voltar. Olha, olha. Será se eu viver sem você? Uma estrela. Ouvindo, que merda. Será merda. Que é mentira? Isso. Será que é comédia? Será que é divina a vida da atriz? Se ela um dia despencar no céu e se os pudesse entrar na sua vida. Ah.
Passagens, boneca. Sabe que eu não tô mentindo. Quando as crianças crescerem, a gente foge pros Estados Unidos. O Brasil não dá mais pé. Acabou. Tinha que entregar pro americano. Transformar isso aqui em mais um estado deles. É, como Alasca, Porto Rico, o Havaí. Eu vou te tratar tão bem, boneca, que você vai viver o resto da vida como se todo dia fosse o dia do teu aniversário. Hoje é o dia do teu aniversário. Parabéns, parabéns. Alô, Marial, você tá aí? Eu sei que você tá me ouvindo, boneca. Vem pro teu Indiana Jones. Olha. A semana, pra mim, é um longo suplício. Um longo suplício à espera da quinta-feira. Quinta-feira é que meu dia é santo. Não é domingo. Domingo é chato. Eu tenho que suportar a megera, aquele bando de filhos naquela casa em Jacarepaguá. Um tédio que eu não aguento mais. É só pensando em você. O dia todo. É um sofrimento, boneca. I like to be in America. Everything is free in America. Não posso acreditar no esforço que eu faço, Juanita. E tudo isso só pra não perder o meu marido. Minha amiga Jane nunca fazia ginástica e o marido dela a deixou, certo? Tampouco pegue. E o marido dela fingiu que estava ficando louco e pediu pra ser internado numa clínica. Sabe o que aconteceu? Acabou se casando com uma das enfermeiras. Oh, é verdade, senhora. Essa senhora, dona Jane Fonda, vai acabar matando todas as mulheres da América. Pensando bem, será que essa senhora, dona Jane Fonda, não é uma agente russa? Hã? Claque. Olha, tá bom. Ela precisa de mais vida, mais energia. Olha, olha só a cara dela. A expressão. Pra mim tá um pouco fora de sincronismo, meu bem. A série já tem um diretor de dublagem, meu bem. Ia andar melhor se não tivesse. Vamos em frente. Coronel, seguinte. Ok, chefinho. O que você tem? Eu? O que tá havendo? Nada. Valendo. Sei. Lili. É? Essa é fácil. Mel Ferrer, Desir Cavão. E essa? Filho da puta! Ô, seu babaca, amador! E aí? Não sei, essa eu não sei. Férias de amor. Kim Novak, William Holden. O primeiro filme dela, eu acho. Oi, tudo bem? Hare Krishna. Ah, o cinema acabou quando deram um Oscar pro Marte. Hare Krishna. Que Marte? É a história de um açougueiro apaixonado por uma professorinha de curso primário. Vê se pode. A gente podia passear na Barra, né? Na Barra? É que hoje é domingo, deve estar cheio demais. Por isso mesmo, deve estar muito mais divertido. A gasolina tá cara, né? E aí, doutor, tá afim? É minha irmã? Passa o papel da coroa? Aqui tem a minha tia. Ok, vamos lá. Afinal, a vida é uma só. Se você pretende ir ao Maracanã assistir a decisão do Campeonato Carioca, vá agora, antes do almoço, para fugir do corre-corre de última hora. Se você não liga para futebol e pretende pegar uma praia, a FEME informa que é bom evitar a do Flamengo, Leme, Botafogo e Leblon, onde os índices de coliformes fecais encontrados são muito altos. Se você está planejando passear na Barra com seu automóvel, não se preocupe.
O serviço de trânsito inaugura a partir de hoje um esquema que vai acabar com o engarrafamento na região. Você não corre mais o perigo de passar o dia inteiro preso dentro do seu carro. Divirta-se, amigo ouvinte. Curta esse domingo alegre como só o carioca sabe viver. Desculpe o vacilo ainda há pouco, mas é que eu tenho que controlar as finanças para pagar as prestações do carro. Eu tô latindo no quintal para economizar cachorro. Merda. O quê? Nada. Sabe aquela história que você me contou do seu namorado motociclista em Campos? Dava um puta filme com você no seu próprio papel. Eu era uma adolescente, Pompeu. Uma atriz de verdade pode fazer qualquer papel. Você tá com fome? Aqui no Largo da Barra tem um botequim barato, a gente pode comer um bom filé. Filé detetive. Frio e com nervos de aço. Jacarepaguá não é perto daqui? Jacarepaguá? Eu sempre morri de vontade de conhecer Jacarepaguá. É esse o número. Pô, mas aqui não tem nenhum restaurante. Manda o português botar a minha conta. Sim, senhor. Indiana Jones. O outro. Eu não acredito que você tenha me trazido aqui só pra ficar... Me ajuda aqui. Hein? Me ajuda. Vira. Assim. Me empurra aqui, vai. Foi pra isso que você me trouxe aqui? Preciso saber a verdade. Pelo menos a ginástica da Jenny Fonda tá na cara que ela não faz. Marialva, você nunca falou se me amava. Se eu conseguir ler os lábios deles... Será que é tão difícil assim dizer que me ama? Só dizer! Deixar aqui sozinha? Foi pra isso que você me trouxe aqui? Ah, Pompeu, você é meu diretor, não é? Então, tem que saber tudo sobre a minha vida pra poder tirar o melhor de mim, ó. Daqui de... Pompeu, não posso ter segredo pra você, Pompeu. Como é que se pode confiar em atriz? Uma pessoa que ganha a vida fingindo que é outra, porra!
tá bom de sal. Você nunca erra no ponto, Benzinho. Vamos comer, boneca. Boneca? Não era minha gera? Boneca era eu. Ei, Júnior, cuidado com o coração do seu pai. Meu coração é de vocês, da minha querida família. Boneca. Domingo é chato. Você é um bom filho da mãe, WC. Para com isso, garoto. Para, garoto, com isso. Para, garoto. Socorro. Eu quero sair daqui. Não vai faltar comida pra ninguém. Ai, vamos brincar de cavalinho? Ai, agora não, Benzinho. É só um pouquinho. O cowboy quer cavalgar. Podia não ser assim. Não podia ser assim. Crianças, ouçam isso. Papai vai se casar com a Mary Matos. A maior estrela do Brasil. Estou tão feliz, viu, Benzinho? Não posso viver sem a minha Mary Matos. Oba! Oba! Papai vai se casar com a Mary Matos. Papai vai se casar com a Mary Matos. Oi, Marial. Foi bom você aparecer. Chegou outra carta de Acapulco. Ué, que foi? Wallace morreu. Wallace? E então você tomou um porre? Tomei calmante. Mais 5 caixas. Conhecia esse vestido? É o meu melhor vestido. Quero ser enterrada com ele. Ai, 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 ai. Ô, boiota, esse agora que ajuda você. Vai, vai. Vai, boiota. Diabo. Você tem que voar. Olá, moça. Tá com raiva? Boa, agora. Pássaro de gaiola, quando é libertado, morre. Eu acho que tem alguém em sua casa. He is dead, Mary Shadow. Ok? Ele está morto, disse eu. Ok. Eu quero morrer. Os meus amores morrem todos diante dos meus olhos. Eu sou a viúva negra.
Você vai tomar esse café sem açúcar, ô viúva negra, enquanto eu penso para que pronto-socorro eu vou te levar. Mas eu quero morrer, Dalila. Eu quero morrer. Ui, que isso, coronel? Quem sabe da vida da moça é ela. Olha, minha filha, vou lhe explicar direitinho. Você segura aqui, aperta bem no cabo, tá? Pra não cair, mano. Depois, encosta na têmpora, que é mais seguro. Aí aperta o gatilho, não tem erro. Coronel! Meu vestido! Meu melhor vestido! Vou mais de café. Mais... Manja de café, não sai, não sai. Você não pode fazer isso, meu bem. Posso. Desistir de tudo depois de ter chegado onde você chegou? Eu não cheguei. Eu nunca vou chegar a lugar nenhum. Eu nunca vou ser nada na vida. Eu não devia ter saído de Campos. É pra lá que eu vou voltar, pra minha casa. E esperar mais 20 anos. Acabou-se tudo, Dalila. É você, Dalila. Pompeu. As cenas da senhora a gente dubla daqui a pouco. Não é isso, Pompeu. Olha só, chegou mais uma carta. Aquela que eu te falei. Vai traduzindo pra se distrair. Depois você me conta, tá? Você tá precisando de dinheiro? Não, obrigada. Olha, pensa mais um pouco antes de pedir demissão. Então o quê? Traduziu? Ah, traduzi. O que eles dizem? É, o mesmo de sempre, I miss you. Ah, o quê? Eu tô com saudade de você e as estrelas de Acapulco. Nada demais. A mesma coisa de sempre, né? É. Olha só, o Pompeu tá te chamando. Ah, tá. Por favor, retire-se. Ai, essas secretárias. O que a senhora deseja? Eu vim buscar alguns objetos pessoais que eu deixei aqui. É, calcinhas, motos, toalhinhas higiênicas, essas coisas assim. Por favor, são coisas minhas. Eu preciso delas. Se a senhora prefere, eu posso voltar com meu tio coronel. Seja breve.
Francamente. O defunto ainda fresco e você já está aqui, atrás da herança. Vai viajar, boneca? Não me chama de boneca. Vou. Disneylândia? Perto. Perto? Hollywood. Esse cabelo tem alguma coisa a ver? La cadena de televisão norte-americana... Ah, não, não, por favor. Cucaracha, não. Traduz para a língua de gente. A cadeia de televisão norte-americana... Não é bem língua de gente, mas dá para entender. Ai, a atriz que fazia Juanita, a empregada da Mary Shadow, apareceu grávida e foi demitida. Agora os produtores norte-americanos estão à procura de uma substituta. Uma atriz morena, de origem latina, de meia-idade, que saiba falar inglês, mesmo com um sotaque, e que tem alguma experiência dramática. Você? O namorado da Dalila mandou pra ela este recorte que saiu no México. Namorado da Dalila. Regra número um do capitalismo. Não basta se dar bem, é preciso que o concorrente se foda. Wallace. Devia ter seguido sua carreira, boneca. Eu ia ser melhor que Indiana Jones. Mas eu sonhei o cinema pra bater punheta? Wallace. Mesmo quando o filme não era de sacanagem. Que isso, boneca? São seus. Leva. A senhora ainda não acabou? Já. Boa viagem, Mary Matos. Se a senhora não se incomoda, eu gostaria de levar a fotografia dele comigo. A senhora não sabe, mas o Wallace foi muito importante na minha vida. Está bem, mas eu não vi nada. Não viu mesmo. Dá licença. Good luck. Não chore, querida. Ela tinha mesmo que voltar para seu país de origem. A Juanita era como se fosse da família, certo? Eu sei. Vamos, querida. A nova criada deve estar nos esperando em casa. Vamos, meninas. Demorando, né? Vai ver que é mentira. Deve ser agora. Mami, mami! She's here! The name is here! Mamãe, mamãe, ela tá aqui, mamãe. A nova empregada. Hello, senhora. Welcome to the Shadow family, Maria. Thank you, senhora. Now let me introduce you to my daughters, Maria. This is Carol, Susie, and Annie. Nice to meet you, senoritas. And this is my beloved husband, Larry, right? Hi! Nice to meet you all, folks. Clark, chefe. Puta que pariu, é ela! Ela, porra!
Zil. Tá ganhando em dólares, garoto. Em dólares, tá? Mas vai ter que fazer tudo que o estúdio manda. Eu não ligo que mandem em mim, sabe? Porque sempre tem alguém mais embaixo em quem eu posso descontar, tá? Zil. Trepa no banquinho que tu vê melhor. Muito obrigado. Tô habituado a ver o mundo aqui de baixo mesmo. Eu vou até voltar o plástico. Só pra fazer um plástico enorme pra ela cobrir a casa da Mary Shadow. How do you like it? I want to show you an old and beautiful song from my country, senhora. Right! O meu ganzá faz tica de cabunti. Para eu cantar o tica de cabunti. Com a canção do tica de cabunti. Meu coração faz tica de cabunti. E vem a saudade da Bahia. Onde o samba tem gancheira também numa batucada. Tic-tibum, tic-tibum. É brasileiro, tica de cabunti. Com o pandeiro fazendo de cabunti. E para terminar, tica de cabum, vocês devem cantar. Tica de cabum, tica de cabum, tica de cabum, tica de cabum, tica. The dog man says a tica de cabum, tica. Bites the man, the tica de cabum, tica, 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 bum. That's all you've got to say to chase the jinx away. Tica de cabum, tica de cabum, tica de cabum, tica. Vamos trabalhar. É isso mesmo. Time is money. O bico na bancada, galera. A senhora aceita um cafezinho, senhora? Nós te amamos, Maria. I feel so happy today. We'll be right back.
no sofá de cedinho.